Ele fala, faz parte do sticker, faz, cadastrei o CPF, pá, ganhei milhas. Só. E esses stickers é dinheiro. Eu posso trocar por vale presente, se eu quiser combustível. Eu posso comprar produtos L'Occitane. Eu posso trocar pela Outback. Então, assim, você economiza muito com isso. Certo, pessoal? Nós temos hoje cartões, por exemplo, o bom do Bradesco é que todos os cartões dele vão para a Livelo, que a Livelo é um ótimo programa, né? Esse do Banese, por exemplo, vai para a Livelo também. É um bom cartão. Você pega do BRB, vai para o Curtaí. O Curtaí não é tão bom assim. Mas, galera, ó, só para vocês terem uma ideia, tá? Vou mostrar para vocês uma jogada que eu ensinei o Shen fazer hoje. E eu vou ensinar vocês aqui agora, tá? Presta atenção. Ó. O Shane me chamou e me perguntou para mim sobre o programa da Latam. Aí eu falei pro Shane que você não precisa esperar promoção para transferir pontos. Quem é cliente da Latam, tem um cartão da Latam Black Infinity, a qualquer momento, estando no plano 10 mil, você pode transferir e ganhar 35%. O Shane fez isso, só que o Shane ainda, o cartão dele é novo. O Itaú não informou a Latam que o Shen tem o cartão. Então o Shen ganhou só 30%. Ele abriu uma ocorrência agora para ganhar os 5% a mais. São 35%. Então todo mês, 100 mil milhas, você pode transferir para a Latam com 35% de bônus. Independente de qual é o banco. Tá? Pode ser Bradesco, pode ser Santander, pode ser Caixa Econômica, Banco do Brasil, pode ser BRB. Mandou para a Latam. Você ganha 35% de bônus, 100 mil milhas no máximo por mês, se você faz parte do clube da Latam 10 e mais o cartão Black ou Infinity. O Shen transferiu, ó. Transferiu 100 mil, 10 mil pontos. Tá vendo ali, ó? Ele assinou aqui, ó, o Turbo. Ó, ele assinou o Turbo, ó. O Shen assinou o Turbo, ganhou 10 mil pontos. Transferiu 100 do BRB, ganhou 30 do Curtaí de presente. Só que aqui, na verdade, é 35 mil. Falta 5 mil, tá? Então todo mês você pode transferir 100 mil milhas que você ganha de presente 35%. Tem que ser o plano turbo, tem que ser o plano turbo, tem que ter o cartão do Itaú ativo, Black Infinity, tá? Black ou Infinity. Aqui, ó, é 35, tá? 35 por cento de bônus da Latam equivale a 100% de bônus da Smiles e da Azul. Então, é uma falsa sensação. Ah, 35%. 35% da Latam equivale a 100% de bônus da Smiles e da Azul. Se você pegar uma passagem aérea da Smiles, por exemplo, para um destino X, tem que ser o dobro de pontos. Então, da Latam, quem joga 35 está levando a vantagem. Tá? Então, é bem interessante isso para vocês saberem. Tá? Então é legal essa jogada para você ganhar mais bônus, tá? E a outra coisa legal que eu expliquei para o Shen, hoje que a gente estava discutindo esse assunto, é isso daqui, ó. Só para vocês verem, eu já mostrei isso para vocês, mas eu vou relembrar vocês aqui sobre o Pão de Açúcar, tá? Pão de Açúcar é uma jogada legal para stickers. Quando você participa dos stickers, onde que eu posso participar de stickers? Só para você saber, tá? Olha que interessante, a gente, quando a gente não pega essa jogada, olha o quanto que eu posso perder de dinheiro, tá? Só para vocês terem noção o quanto que dá para ganhar dinheiro aqui, tá? Ó, olha que legal. Você imagina, você tá comprando no Pão de Açúcar ou no Extra ou na farmácia Drogasil, ou na farmácia Droga Raia, ou na Sodimac, antiga de Cico, na Polishop, Itaú, Magazine Luiza. Nós já compramos remédio em farmácia, né? Então, por exemplo, Drogasil e Droga Raia. Eu ganho sticker se eu comprar lá, se eu pôr meu CPF, né? Imagina, você está com esse cartão do Bradesco, tá? Esse Visa Infinity do Bradesco. Ele pontua 2 pontos por dólar gasto. Aí você foi lá na farmácia e comprou lá R$ 300 de remédio. Pá!
R$300 de remédio, ganhei tantos stickers. E ganhei meus pontos que foi para Livelo. Né? Então, R$300, pá, paguei a fatura, meus pontos caiu na Livelo. E lá no stickers, caiu uns pontinhos para você. Caiu uns pontinhos para você. Aí você foi lá no Pão de Açúcar, comprou lá no Pão de Açúcar, fez uma comprinha e tal, ganhou mais uma quantidade de stickers. Ah, não tenho Pão de Açúcar aqui. Ah, mas eu tenho a Droga Raia. Pá, fui lá e comprei e passei o cartão do Bradesco. Ganhei pontos Livelo, ganhei pontos stickers. Só que eu não usei esse cartão em si físico. Eu paguei o quê? Paguei com o meu o quê? Samsung. Paguei com o meu Samsung Pay. Paguei com o Samsung Pay, por aproximação. Ganhei pontos rewards. Então eu ganho pontos rewards, ganhei pontos stickers e ganhei pontos Livelo. Em uma tacada só. Em uma tacada só. Se eu tenho o cartão do Pão de Açúcar, eu ganhei pontos, 5 pontos por dólar gasto no programa Pão de Açúcar. Ganhei stickers, paguei por aproximação, ganhei rewards, ganhei meus pontos cashback por ter usado o cartão. Além dos descontos que eu ganhei na loja. Então, quando você entende isso, acaba sendo mais fácil para você ganhar mais pontos e trabalhar mais seu no dia a dia. Às vezes a gente fala assim, ah, mas é muito difícil juntar pontos, porque só usar o cartão é difícil. E eu falo para vocês que é. Só que nós podemos ganhar oportunidades na hora de fazer a compra. Ao invés de eu usar o cartão físico, eu pago ele por aproximação. Eu ganho mais pontos. Sabendo a loja que eu vou gastar, por exemplo, farmácia. Farmácia ou é Droga Raia ou Drogazil que eu uso? Então eu ganho pontos. Droga Raia ou Drogazil? E Droga Raia e Drogazil tem praticamente em todos os estados. Né? Nordeste tem Droga Raia, se eu não me engano. Então a gente tem as oportunidades de poder ganhar. Gente, não dá trabalho nenhum. O único trabalho que você tem é cadastrar o primeiro cadastro no stickers. E depois, no, se você tem Pão de Açúcar, no Pão de Açúcar. Só. Depois só trocar os prêmios. Por exemplo, ó, esses pontos aqui do sticker, o Shen tinha essa dificuldade para entender. Que ele achava que os pontos do Pão de Açúcar eram os pontos que da Livelo. Não é, tá? Esses pontos aqui, ó, eu posso trocar ele para o que eu quiser, tá? Esses pontos aqui, ó, que eu tenho, 15 mil, eu já troquei vários pontos. Se vocês pegarem aqui meus pontos, ó, eu já troquei eles, é, aqui, ó. Ganhei 60 pontos, ganhei 25 na Droga Raia lá, ganhei no Pão de Açúcar, troquei 2 mil pontos. Eu fui lá na Droga Raia e comprei um remédio. Paguei R$20, ó. Olha lá, ganhei. Tá vendo ali, ó? Droga Raia, R$20. Eu fui lá, troquei 2 mil pontos, comprei um remédio com meus pontos. Dos stickers. Não tem nada a ver com pontos de milhas, da Livelo, da Latam, nada a ver. Tá? E aqui, ó, eu vou ganhando meus pontinhos, ó. Olha lá, tá vendo? 2 mil pontos. Eu completei uma missão, fui lá, ganhei 2 mil pontos. Troquei 10 mil pontos, R$100. Comprei um remédio que tô tomando. 10 mil pontos, ó, R$100 de graça. Então, isso é oportunidade. Tá vendo aí pra vocês verem? Ó? Olha que maravilha. Olha que belezura, tá vendo? Ó, Pão de Açúcar, Droga Raia, Droga Raia. Então, isso, gente, não tem custo algum. Simplesmente, o mesmo tempo que você tem de pegar o cartão e pagar no caixa, é o tempo de você pôr o CPF e cadastrar stickers. Só isso. Não tem nenhum... Não faz nada, gente. Ele fala, faz parte do sticker, faz, cadastrei o CPF, pá, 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 ganhei milhas, só. E esses stickers é dinheiro. Eu posso trocar por vale presente, se eu quiser combustível, eu posso comprar produtos L'Occitane, eu posso trocar pela Outback. Então, assim, você economiza muito com isso, tá? É muito legal, tá? Então, saber essa jogadinha aí, beleza?